I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. To your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Bom dia, bom dia. Hoje dia 28 de março de 2022. Estamos saindo aqui de Tilcara, Argentina. Estamos aqui aos pés da cordilheira. Todas as motos já estão prontas. Tudo listo, todo mundo pronto para subir a cordilheira hoje, atravessar para São Pedro de Atacama. Vamos lá começar mais um dia, né? O tanque tá vazio. Vamos ter que arrumar lugar ali pra abastecer. Primeira partida do dia. E agora seguiremos pra São Pedro de Atacama. Vamos parar pra abastecer. Sair já de tanque cheio. É preciso sair de tanque cheio. E deixa a recomendação aqui do Hostel Área pra você, tá? Essa maravilha de lugar aqui, onde passamos 3 noites aqui. Show de bola, sensacional. Então vamos subir na moto, falar com nosso amigo Vasco, que quem nos recebeu aqui, nos deu todo apoio aqui nesse lugar. E fica a recomendação: se vier pra cá, aproveita pra conhecer esse lugar e desfrutar um pouco dessa região. Vamos que vamos. E que Deus nos acompanhe. Deixa aqui aquele abraço forte pro meu amigo. Aquele abraço forte para você. Bom dia, gente. Muita saúde. Agradeço demais a tua recepção aqui, foi maravilhosa. O que você necessita, sim, me fala, tá bom? Sim. Você também. E hasta logo, a gente estaremos juntos viajando. Quando você queira. Certo? Né? Em Brasília. Fica com Deus, até uma próxima, hein? Tá, tá. Tchau, tchau. Tchau. Bom dia, gente. Obrigada. Buenos dias. Já abastecer as motos, Deus está no comando. E vamos que vamos. Volto lá no posto, valeu. É, paciência, viu? A moto do Marcão deu problema mais uma vez. Conseguimos pegar ali emprestado o carregador de bateria, o auxiliar de partida, né? Aí conseguimos dar partida de novo. Tá ali, tá funcionando. Aí nós vamos andar um pouquinho aqui na Ruta 9, pelo menos até a entrada do Passo Jama, e ver o que, que vai acontecer. Eu tenho comigo que, tipo assim, se Deus me põe no caminho de alguém, é porque é pra ajudar ela.
ou vice-versa. Se Deus põe alguém no meu caminho, é porque eu vou precisar e tem ela para me ajudar. Então, ele tá querendo ficar para trás, descer para Salta, talvez, tentar arrumar a moto. Mas eu acho que eu espero. Eu acho não. Por mim, eu espero. É isso aí, meu povo. Estamos aqui, firme e forte, com perrengue ou sem perrengue. Marcão já abasteceu. Eu tô na fila. Júnior tá ali na fila. Luciano também já abasteceu. E olha a motoca aí, ó. Com essas casinhas pras mãos agora. Dizem que é pra ajudar no frio. Vamos ver se funciona. Até que deu certo aqui, ó. Agora nós segue lá pra enfrentar o friozão brabo do Passo de Jama. Bom dia. Bom dia, cara, super. É, completo com a super. Sim. Outro moteiro chegando ali. Já tem um parado ali, é Brasil também. Placa de Juiz de Fora, terra do Luiz Brandão. Um cliente meu lá em Juiz de Fora. Manda serviço pra gente lá em São Paulo. O tanque tava vazio, tinha acabado de pedir reserva. Deve pegar em torno de 15 litros. Estamos abastecendo aqui no posto IPF. Daqui a pouco vamos tentar a sorte aí. Olha só a neblina chegando aqui na cidade, ó. Interessante, né? 14.756, 15 litros vai dar. 3 mil pesos. Vamos que vamos. Segura, Marcão. Vamos lá, funcionar a motoca do Marcão e seguir viagem. E a moto do Marcão tá... Sua moto tá gerando, senão não teria. Ah, é, faz uma caixa que vai estar acelerando, fazendo graça, né? Muita moto subindo para atravessar o Passo de Jama. Bora lá. Polícia argentina ali orientando. Um pouco de barro, tá segurando, fazendo uma espécie de pare e siga. Olha só como que é o posto da polícia aqui. Aliás, aqui é um ponto de ônibus. Ali eles só estão parados ali. Olha que linda a cordilheira aí, ó. Show de bola, né não? Isso aqui é só o começo. Deixar o meu agradecimento ao Vasco por toda a recepção maravilhosa, por nos ajudar a solucionar o problema do Marcão, que ainda continua, mas eu acho que é só a bateria que falta carregar. O Vasco ainda emprestou o auxiliar de partida, porque a moto do Marcão morreu logo lá dentro da praça, depois no posto. Mas agora, andando, né? A gente espera que a bateria carregue, né? E aí não tem mais problema. Mas pelo menos temos o auxiliar de partida que tá aí para nos ajudar a funcionar a moto, caso precise de novo. E aí, seguir para São Pedro de Atacama e vamos nessa. Estamos na Ruta 9. E breve entraremos à direita. Aí eu volto a dizer qual que é a próxima ruta que vamos pegar. Temos que tomar cuidado para não ir ao Passo de Jama muito tarde, porque lá, meu amigo, se você tiver algum problema lá, aí o bicho pega, viu?
Então, vamos confiar em Deus que tudo vai dar certo. Logo aqui à frente, entraremos à direita, seguindo por uma marca. É isso aí, chegou a hora de virar à direita. Assim como muitos vídeos que eu vi, aonde as pessoas que estavam viajando saíam de Tiucara e entravam por esse caminho, e eu me perguntava: quando que será a minha vez? E a nossa vez chegou, dona Cida, bate aí. Graças a Deus. O momento tão esperado, rapaz, de virar aqui à direita e seguir em frente, chegou, e é hoje, dia 28/3/2023. Já estamos há uns 12 dias na estrada aí, porém, alguns dias descansando. Foi em Cafaiate, agora em Tiucara, um pouco mais em São Pedro de Atacama, se Deus quiser. E depois descer a costa do Pacífico, Mendonça. E depois de Mendonça, Deus é quem sabe. Chegamos aqui na cidade de Purmamarca. O pessoal encontrou ali. Vamos ver o que que é. Legal a cidadezinha aqui. Aos pés da montanha. Foi bom ter entrado que a gente já registrou um pouco, né? Registrou um pouco da cidade. Bem charmosa a cidade. É, olha a casinha lá em cima. Casinha tudo de adobe. Como é que tá aí, Marcão? Como é que tá aí? O painel tá piscando ou tá? Hã? Só o ODS. Tava apagado, depois diminuiu e acendeu. É. Vamos tacar ali pau então? Bora. Bora. É isso aí. É desse jeito, vamos que vamos. Queríamos ir na feirinha ali, mas... é, não pode mais entrar com as motos ali. Olha. E o que acontece?
com essa situação da moto do Marcão aí, nós temos que adiantar o máximo que puder. Olha as cerâmicas. Vamos que vamos, bora seguir. Por uma massa, ficou pra trás. E o Júnior, cadê o Júnior, gente? Pode ir, eu espero ele. Esperar o Júnior aqui. Já apareceu. Agora vamos nessa. Câmera aqui que piscou, perdeu uma imagem. Olha isso. Isso é louco, graças a Deus. Oh, maravilha. Lindo demais.
pessoal parou ali, não sei se foi pra tirar foto ou se foi a moto do Marcão que deu pau. Mas olha a vista daqui. Cordilheira dos Andes, é do jeitinho que eu imaginava. Ou até mais, né? Olha só as estradas lá embaixo, estrada lá embaixo. E a carretona que nós passou, agora tá vindo. É, só pode ter sido a moto do Marcão que deu pau. Bom, a moto do Marcão esquentou e não tá carregando a bateria. Meu Deus, nos ajude. Vamos voltar lá. Provavelmente vamos ter que esperar esfriar. Mas depois tentar ligar. Melhor pra fazer a volta, porque senão o caminhão pode dar ruim ali, tá vindo um caminhão. Vou parar aqui. Não, deixa não. Esperar o caminhão passar pra poder fazer a volta. Pelo menos a vista é linda, né? Esquentou um pouco. É, começou a subir muito a temperatura, mas eu acho que é porque tava atrás do caminhão, as coisas assim. É. É, porque tá devagar, não é. Devagar. Aí, tipo, ele tava com a moto ligada, eu falei, ah, desliga pra gente fazer o teste pra ver se carregou. O cara desligou, o painel apagou, ou seja, não tá gerando carga. Vai ver, a bateria dele tá boa. É. E o alternador que tá ruim. Aí ele falou que vai dar um jeito de descer, voltar até Rui e ir na concessionária lá pra arrumar. E a gente segue. É. Você é do paro que eu tô lucrando a moto. Você é do paro que eu tô lucrando a moto. Ele é a domitila dele. É. Alisando domitila. É. Gracias. Muitas gracias. Estamos aguardando vocês lá no Covote. Entendi. Se Deus quiser. Eu vou voltar para Rui, para a concessionária. Vai voltar? Vou. Vou ver se pelo menos eu chego lá. Mas tem que dar a carga, Júnior. Tem que pegar aquele negócio também, né? Você tem que levar o auxiliar. Eu vou levar o auxiliar. Cabe aqui dentro. É assim mesmo, é a estrada. É. Obrigada a vocês de coração. Por tudo. A gente que agradece por todos os momentos que... É. Atrasou foi bastante por causa da gente. Não, isso aí não. Eu ainda sou da opinião que nós voltávamos junto lá, tentar ver alguma coisa. De jeito nenhum, a gente não ia se sentir bem. É, atrapalhou o seu sonho. É. Mas a gente... Abaixo do meu sonho, mas... Meu tempo a gente dá um jeito, mas o tempo do Júnior ali já tá... Não. Eu não ia se sentir bem, não. Não, não. Não é justo, não. Tá cansado? Não, não. É. Ei, isso, meu filho. Passa pra mim, pronto. Graças. Eu ia levar ela na mão pra jogar fora lá. Ia mais pra lá. Vai com sua domitila.
Cartão, você viu aqui, né? Cantinho aqui, ó. É. Vai, prende aí, mano. Levanta ali, eu sei. Opa! A vestezinha ali, ó. Abrindo o chão. Ei, sobe piano, viu? Hum? Sobe piano. É. Não sobe bacaninha, não. Não é? Tô dizendo aí, não sobe, não tá subindo piano. Falta o fôlego. Não, tá faltando fôlegozinho. A minha sabe. Onde é que nós estamos? Eu ruim. Ah, vou tirar uma foto aqui, velho. Aqui é a Cuesta de Lipan? Sim. Estamos na Cuesta de Lipan. Fazer igual a parteira de. Da mulher. Como é que é? Severina, não? Que ela fala, a mulher, ai que dor, ela aproveita a dor. Bom, meu povo, Marcão vai voltar. Aqui na Cuesta de Lipan. A moto dele começou a esquentar um pouco. E aí ele vai voltar, vai tentar resolver na cidade que ficou para trás. O Rui, provavelmente, a gente vai se falando. E daqui a pouco nós nos encontramos em São Pedro de Atacama, se Deus quiser. Vamos com Deus, Deus acompanhe. Logo, logo a gente se vê. É assim mesmo, a estrada. Não sei nem o que dizer. Mas é a estrada. Pronto. Vamos ter que seguir. Vamos ter que seguir, infelizmente, senão vai nunca chegar. Corrente tá ok. O sonho tem que continuar. Ai. Ajuda aqui, Cine. Empurra ela um pouco aí. Ai. Foi. Pronto. Cuidado aí, tá? Altitude, qualquer forcinha que você faz, você cansa. Não é vacilou e não trazer água. É. Infelizmente, um do grupo ficou para trás. Tentamos o máximo que deu. Foi minha opinião sozinho, mas. Pelo menos o Luciano, ele tá por conta, né? Ele já saiu do destino dele sozinho. Mas eu e o Juno, a gente já saiu junto. Então não é só a minha opinião. Vamos lá, que Deus nos acompanhe. Nos leve em paz e em segurança. O Marcão também, ele vai correr atrás de socorro lá na cidade que ficou para trás. Vamos botar essas máquinas para cantar. Vamos botar elas para andar, que para isso que elas foram feitas, né? Olha, Cida, que cena aqui, eu não perdi não. Acho que tem um mirante, filha. Eu fico com medo dessas manchas escuras, você olha.
dá uma mancha no meio aí, com medo de ser óleo. É. Eu sempre tento evitar essa mancha preta. Pode ser um sinal de peligro. E eu vou apelidar o Luciano de Luciano Faixa Contínua. Eu devo ter feito faixa contínua umas 5 vezes na estrada. Umas 7 vezes. Luciano ia fazer mais 1000. Ai, ai. Luciano doido, retado, meu filho. É 4.170 metros. E outra, a moto você já percebe que ela já fica mais fraca já. É, se Deus quiser, logo logo Marcão vai resolver o problema lá e ele alcança a gente. Olha a vista desse lugar. Você tá doido, maluco. Lá em cima é melhor, não? Eita porra, se o cara passar direto aqui, lascou-se. Morreu, né, filho? Olha que bonito, rapaz. Gravar essas imagens aqui pro Marcão. Hã? Tomara que ele venha. Tomara que dê certo lá. Olha a ribanceira que é, moço. Olha lá, ó. Cuesta del Lipano. Mais um objetivo, né? Vocês são privilegiados. E Marcão, uma das estradas mais bonitas do mundo. É uma das estradas mais bonitas do mundo, essa aqui. Não é uma coisa boba. Ei, meus amigos doidos aqui, hein? Vou tirar o... E aí, turma, tudo listo? Listo! É, rapaziada, chegamos! Pronto, já tiramos as fotos ali. Agora vamos subir. Olha só as cores nas pedras aí, ó. Vou chegar lá no Mirante Mirador. Já fizemos um teste de altitude lá em Cerro Ornocalo. Agora vamos de novo aqui, tá subindo a mais de 4000. Mais de 4000 metros de altitude. Até agora eu tô de boa, só fico um pouco ofegante só. Deixa eu ver quantos metros. Quantos metros temos aqui? Estamos a 3.880 e subindo. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado.
casa agora. O solzinho tá aberto. Mas tá frio. Já estamos chegando a 4 mil metros. E mais um pouquinho a gente já tá lá no monumento, lá no 4.170 metros de altitude. Bom, meu povo, e a 10 graus, chegamos aqui em Cuesta de Lipan. Mirador, 4.170 metros de altitude. E a gente viu tanto, tanto, tanto vídeo e sonhamos tanto em chegar aqui. E hoje, graças a Deus, aqui estamos. Graças ao meu bom Deus. Muito obrigado, Senhor, por tudo. Eu não tenho palavras para descrever. Não tenho mesmo. 4.170 metros e chegamos. Até agora eu não senti nada. Dor de cabeça, tontura, nada. Só um pouco de falta de ar, muito pouca mesmo. E agora vamos descer. Bom, se vocês verem uma mancha na lente, é porque a câmera chegou de embaçar. Tudo bem? Olha, bom dia. Olá. 4.170 metros. Abre a perna aí. Chegamos. É não, dona Cida? É isso aí. Faltou fôlego. Top demais. Lá estão as motocas. É. Não sei se eu vou aguentar subir isso aí não. Pronto, depois de la fotita, agora subiremos. Agora é Salinas Grandes. Se não virar a chave, não liga, né? Vamos nessa. Olha só, minha gente! Olha a montanha nevada, rapaz! Eita! Você tá doido! Olha os picos nevados já ali, ó! Eita, Deus, maravilhoso! Tempo aberto pra gente passar com segurança. E olha aquilo! Lindo demais! Show, um espetáculo! E olha essa estrada, olha só! Aqui já tem as placas do Guanaco. E agora esfriou, viu? Agora esfriou! Show you.
automatic and charismatic. Gotta live static, gotta get at it. Never pragmatic, cause we live tragic. I can't live average, to be alive's magic. Turn it up in the back cause I'm grabbing everything I want, get in my way and I'm stabbing. I'll be moving crowds till I'm 6 feet napping. They need another fix, hooked on like an addict. I got my eyes on the prize and it's changing lives. I wanna live till I die, make a difference right. I wanna give those in need a reason to fight. I wanna live every day like it's my last night. I wanna change how we play the game. Rearrange all the pieces till they say my name. Push an agenda against doing what they say. I wanna stand up and start a revolution. I wanna start a revolution. I wanna start a revolution. Poça d'água da hora ali, cara. Olha a KTM aí, ó. Máquina feroz. Olha a Versus que a gente passou. Estacionar aí. Eita, nós, olha. Parece um espelho. Olha aqui a ilhaminha de sal. O pé de mandacaru que dá o dedo do meio. Ai. E olha o espelho que forma. Olha a montanha nevada lá. E olha o espelho que é esse aqui. Show de bola. Muito bom.